27 hearts beat. Bah, piada, ó. Vamos fazer um bike check aqui. Das duas bikes aqui, a minha e a do Legere. Já vamos falar logo no começo que o canal dele tá na link na descrição, piada. Tá, bora começar. Aqui eu tô tremendo, né? O quadro Viking X, mais conhecido como Trinca X. Rupi é pior. Tá ligado? Aqui, vamos começar pela frente. Aqui, guidão Mônaco, 700mm. Mesinha Mônaco também, tô tremendo pra caralho. 50mm a mesinha, eu acho que é. Aqui, carro de direção Neco, que eu saiba. Freio, caralho, quase caí. Shimano M355. Aqui, né? O bagulho aqui, ó. Foca em mim. Aí, focou. Na pinça também, é? Aqui, trocador dianteiro e traseiro. Shimano Tourney, 7 velocidades e 3. Esse bagulhinho aqui eu ganhei da Itaipu. Lindo. Aqui, manopla. Vamos ver se foca. Eleven, focou pra caralho. Aqui o que mais agora, piazada? Foca. Aí. Aqui na frente o aro aqui. Cubo. Foca. Shiftec. Tô tremendo, velho. 36 furos. Aro. Vemacão também. É o Vemax, 36 furos. Raiação inox preta. Nipple cromado. O bagulhinho ali, ó. Como é que é o nome? É o biquíni pneu. Cadê o biquíni? Ai, caralho. Quase, velho. Olha os cachorros aqui, velho. Aqui, suspensão Sniper 300. Oh, pode fazer barulho, seus merda. Spiner 300. Não dá tiro, que essa é das boas, piazada. Toda revisadinha, tá? Aqui, pé de vela. Shimano Tourney, tudo riscado e todo. Moí tudo o movimento central que era da Shimano, eu moí inteirinho na escadaria. Virou um S o bagulho. Agora eu tô com o Neco. Tá meio torto, mas tá bom. Aqui, protetor de quadro hoje. Corrente. Shimano UG, mas sai de cima de mim, cachorro. Esse cachorro. Olha lá, o Sprite. O Sprite é inteligente, vai na sombra. Aqui. Como é que é o nome? O bagulho aqui. Catraca Shimano. Com vestígios de ferrugem. Ó, foca. Aí, ó, com vestígios de ferrugem. Aqui. Câmbio. Para, Zé. Câmbio Shimano, não é Shimano, é Sorinha. Como é que é a marca? Yamada. Gancheira de plástico. O que mais? Os discos 160mm. Cadê as escritas? Não tem. Esse não tem as escritas. Sei lá onde foi parar. Sim. Aqui também tem aqui em cima no... Aqui, ó. O banco não tem marca, eu roubei do Cauã. Quebrou o banco daí, que eu sou mecânico, sabe? Em casa, eu arrumei e já é. Canote aqui, GTA. Que é do GTA, não é 5 não. Eita porra, o touro já tá ali, gente. Olha o touro ali, meu. Aqui a abraçadeira aqui de canote. Não tem marca. O pneu, né? Pneu quedinha. Cadê a marca? Ali. Sim, nós saímos correndo no meio do mato. Pneu Kenda.
2.10, cadê? Ali. Eu vou sentar no pau. Oxi. Isso daí é minha bike, filho. Só o pó. Os cachorros tá só bagunçando ali, eu vou matar eles. Mentira, eu gosto dos cachorros. Agora, ô, Pia, grava todo. Aqui. Essa é minha bike. Essa daí. Vai, fala, o quadro. Não, vou falar daqui, que eu tô cansado. O quadro Pia. Tufi 25. Guidão ali, ó, gravou cara. Guidão Lute 700 mesmo. Mesa morra, que eu acho que é 50, igual a gente lá. Freio Shimano 355. Deixa eu focar aqui. Tem que mostrar a pinça, né, piazada? Ali, focou bem, tá bonitinho. Ai, Trocador de marcha altos, 9 velocidades. da Shimano, né, piazada? Aqui tem um bagulhinho que nós achamos lá na Lola, que nós é louco. A manopla TSW. Deixa eu ver se foca aqui. Focou. Vai. A Spine 300. A Spine 300. Cheio dos adesivos da Monster, que nem é patrocinado. Bom que seria. O cubo hoje, Deus, tá aparecendo. Necoógeno, cadê? Hoje. Não adianta ir Ali. lá pesquisar cassete hoje porque não aparece o cubo aí. Você tem que pesquisar Neco hoje. Não só hoje. Tem 32 furos, piazada. 32 puro. Tração inox preta. Os nipples escovado. Cromado. Escovado, sei lá. O biquinho dourado, né? Pra terminar Ali. os cubos. O Uau. disco Absolute 160. Aqui tem, esse daqui tem um bagulho, mas tá do outro lado, eu não vou mostrar. Aro Vemacan. O Vemacão é foda. Ali, ó. Daí vai Aí. pra trás. Que anda ali, que na kit. Fica de vela Shimano Acera. Vendo aí? Trocador de marcha. Shimano Torne. Dianteiro, Shimano Torne. Trocador de marcha traseiro. Shimano Altos, 9 velocidades. Cassete, a Shimano HG Acera. Corrente HG. Shimano HG. Aí, focou, Cubo tô atrás, a treinando. mesma coisa, cassete, né? As coisas ali atrás, pinça também, a mesma coisa. É, O banco é um banco velho. Golden Wheel, eu acho que é a marca ali. Canote mode e prensa mode ali. Deixa eu ver se foca, aí focou. Que tá com um nome diferente, né? É, Warrior. E o Ah, o movimento pedal central. não tem marca, tem um de cada tipo. Ó, porque o esse e aquele. O movimento central também é Shimano. A direção né? É, E o espaçador ali, acho que eu vou também. é sem marca. E essa daí é as bikes, ó. Eu vim aqui pra trás pra filmar as duas de uma vez. Aí. Vou enfiar os dedão na frente ali. Ali, viu? Tá massa. E a cachorrinha lá de fundo. É, lá. Ó o touro lá, cagando, piazada. Ele tá cagando. Ai, tchê. Os espinhos aqui no meio do mato. Então é isso daí, se inscreve no canal. Deixa o like. O Pia ali. O canal também. No meu canal. É, o canal dele também. Tá na descrição. Tem o, oxe, tem o canal do Cauã também na descrição. Se inscreve. Tem uma trilha ali com o Rock Garden, piazada. Bem podre. Aí é bom pra nós. E o que mais? Deixa o like nos vídeos aí. Se inscreve. Fazer o quê? Como é que compartilha? É, faz igual o Radicalmente Ciro. Daí depois eu gravo uns vídeos lá na trilha inteira, sei lá. Né? Uns DHzinhos. Iniciante, porque nós não é tão foda assim. Essas bikes é louca. Então, é só, né? É, falou então. Aqui ó o dedão.